No quê? Esse! No chão! E levantou! E bola! Hup! Uma! A mão! Boa, boa, Rui! Vamos embora, Rui! São três! Esse! Lateral! Esse! Esse! E levantou! E bola! Hup! Vamos, tem que mais rápido! Ei! Última! Bora, filho! Esse! Vamos! Isso! Vai lá! E acaba aqui, Rui! Acaba aqui! Hup! Ok! Troca!